do Moção. Moção. Oferecimento para um dia a dia mais especial, Maratá, o melhor que há. Ceará Express, pra mandar e chegar, chegou. É coronavírus, isola. A Pitu convoca toda a sua nação pituzeira pra se cuidar. Se beber, não dirija. Moção, aí dentro. Lá, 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 lá. Moção está no ar. A fuleagem vai começar. Lá, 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 lá. Com alegria no coração. Eu tô ligado na hora do Moção. Chama na grande e bota pra descer, papai! A medida é toda, a medida é toda! Não saia daqui nem por cem, uma cocada começando a fuleirar altamente mais ou menos! Quando o senhor diz altamente mais ou menos, é mais ou menos o quê? É mais ou menos igual a cocô de jumento, nem é quadrado nem é redondo, catraia! Ei, mande sua mensagem, participe, já já se pergunta, tem Procon do Moção, tem Moção Responde, tem Moção Notícia, várias pegadinhas no programa de hoje, participe, mande seu áudio que eu mando também um elogio, só o filé do lado que o boi não deita. Eita menino, que lado bom. Se manda aí 85 é o DDD. 9984-6969. É, o programa de hoje é pra você que atualizou seu status pra em relacionamento sério com Serasa. Aí, né? Zap Zap do Moção. Vamos ver, Zap Zap, mande aqui seu alô que eu mando um elogio, São Filé. Vamos ver os alô que estão chegando, vai, chama. Fala, Moção, meu cavalo alazão, meu potrancudo. Aqui é Renato Lima, de São Paulo. Manda um abraço pra mim, meu brother. Gosto muito do programa. Chama, minha potência! O homem mais ocupado que funcionário público na hora do cafezinho. Moção, aqui é a Soraya de Belém do Pará. Manda um alô pro meu cunhado Matheus. Ele é doido pra ser deputado. Ixi, é muito melhor ser corno, porque deputado é só 4 anos, corno é o resto da vida. Cheiro pra minha filhinha em Belém do Pará, ela que é administradora do grupo Só Vou Se Você Pagar. Aqui é o Valdir da cidade de Piaçu, em Minas Gerais. Nós estamos ligados no Moção. Aí dentro, aí dentro. Tanto, bora Minas Gerais, obrigado. Isso aí é a pílula do dia seguinte na vida de Cléo Pires. Pensa. Boa noite, Moção. Manda um alô aqui pra Araraquara, São Paulo. Beijo, meu nome é Carla. Carlinho, cheiro, sua príncipa. Ela que esfrega a certidão de nascimento no cabelo pra ele ganhar mais vida. Olha. Boa tarde, Moção. Andando aqui pelas ruas de Goiânia, escutando o seu programa pelo Spotify, no carro e as pessoas dos carros ao lado achando que eu sou louco por causa de tanta risada. Manda um abraço pra galera de Goiânia, Moção, que curte seu trabalho, que é o Advan. Um abraço. Bora o Advan, ele tá de carro, mas podia estar numa van, o Advan, potência. É Goiânia! Ele que é mais assustado que criança em cemitério. O homem que é administrador do grupo Estado Civil, desiste. Alô, Moção. Aqui é Eliane. Fala de Campina Grande, na Paraíba. Alô, Eliane. O cheiro, sua prisma. Ela aqui tá mais perigosa que atraso de pensão. Alô, alô, Moção, minha potência. Aqui quem tá falando é Nilson, diretamente de Olinda, Pernambuco. Manda esse abraço aí, parceiro. Bora, Nilson, minha potência. Alô, Olinda, obrigado pela audiência. O homem que dá bicuda em bola de vôlei. Faz sobrancelha de fita isolante e anda pela sombra pra não ressecar os piões. Ixi, ixi. Tchau, uau, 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 Moção. O fenômeno está no ar. Moção Notícias. Você bem informado, é só aqui no Moção Notícias. Acompanhe, fique de bem com a vida e aumente o seu poder de aumentar o seu salário, não é não, Catraia? Ah, mas é um sonho. É tudo que haverá. Primeiro de hoje, Catraia. Fátima Bernardes reclama.
Fanatismo na política atrapalha contato com os seguidores nas redes sociais. É por isso que quando me perguntam se é de direita ou é de esquerda, eu respondo, eu sou de centro, o centro das atenções. Mais uma, Catraia! Ai, Cauã Raymond diz que ainda se lembra do dia em que pediu pra ficar com sua primeira crush. Ai, eu também lembro do dia que eu pedi pra ficar com minha crush. Ô, porra linda, menina! Era bonito! Era, ela olhou bem no meu olho e disse: fica com Deus, que comigo tu não vai ficar, não. Que maldade! Moção responde! E agora é hora de perguntar. Pergunte aí o que você quiser. Mande uma pergunta grave aí aqui no zap. Mande aí no meu zap. 85 é o DDD. 9984-6969. Arrocha no 69. Vamos ver as perguntas que estão chegando. Vai, chama, chama. Dia desse eu fui fazer uma salada, peguei uma cebola pra cortar. Eu tava cortando a cebola, quando eu olhei a cebola eu tava chorando. Aí não aguentei. Mas é o seguinte, essa cebola, tu deve estar... Tu evita ficar cortando cebola escutando Marília Mendonça. Essa cebola, as bichinhas, elas são muito emotivas, sabe? Aí, ativa a sofrência monstra. E tem mais, tu não deve ser esse bonito todo, né, né? Pô, diz que tu é fraco de feição, desabonitado, por isso que a cebola chorou. Aliás, tu não é nem feio, não. Tu tá só em baixa resolução, né não, bicho? Sabe o que que é? Eu não consigo parar de gastar o cartão de crédito enquanto ele não chega no final. Detalhe, eu tenho dois. Aí, depois, quando chega a conta, eu não dou conta de pagar. Ah, Maria. Fia, troca esse teu cartão no município, que pelo menos o município tem limite, né, galera? Ah, Maria. Agora, pra se livrar da fatura que ficou, tu entrega as dívidas do teu cartão nas mãos de Deus. Ixi. Depois, é só tu ligar na operadora do cartão e dizer: Deus lhe pague, Mastercard! A hora do Moção. Precisa transportar medicamentos e materiais hospitalares no Ceará e Nordeste? Não perca tempo! A transportadora Ceará Express é a solução! Rapidez e confiança no transporte de encomendas é com a Ceará Express! Siga a gente no Instagram, @CearáExpress, ou faça um orçamento pelo nosso zap, DDD 85 981 21 0039. Ceará Express, pra mandar e chegar... Chegou! Oba! Eu vou dizer agora, ligar pra Brigitte. Brigitte. Dizer que ela tá com um namorado virtual na internet, que ela faz parte do site de relacionamento. Alô? Opa, tudo bom? Tudo. É Brigitte que tá falando, né? É. Brigitte, a gente aqui é do site de relacionamento Pressão Alta, que é pro pessoal da terceira idade, e a gente tá tendo essa conversa com você, mas fique tranquila que isso aqui é em completo sigilo, ninguém vai ter acesso a essa nossa conversa sobre o seu namorado virtual. Tem o quê? Você não tem um namorado virtual? Namorado? Sim, mas virtual que a senhora tem aqui no site, né? Que site? Que eu não sei nem o que é site. No site que a senhora entra de relacionamento aqui, que a senhora entra pela internet, no celular. Eu não tenho celular, eu não tenho celular. A única coisa que eu tenho aqui é o telefone fixo, puro e mais nada. Eu não entro em site, eu não tenho internet, eu não tenho nada. Eu nunca coloquei minhas mãos, eu só recebo. Nem ligar eu ligo, de maneira nenhuma. Dona Brigitte, é porque esse site nosso de relacionamento, ele é rural. É o namorado virtual que a gente conseguiu pra senhora, foi um bode. Ele é a cara do seu ex. Olha, você não faça eu dizer alguma coisa não, viu? Se a senhora não quiser o bode, por conta da caatinga, tem também um carneiro. Tem a vergonha, filho de uma filho de uma
Marico, viado, corno! Cadê o respeito, hein? Olha, respeito pra você porque não tem respeito também! Ignorância dessa no telefone! Ignorância é sua, o quê, cabra sem vergonho? E seu namorado virtual? Namorado virtual é a p*** que pariu! É. Viado safado! E a caatinga do bode? O diabo tá cedendo, bode! Procon do Moção. É hora de reclamação, vamos ver a reclamação que tá chegando agora aqui. Bora, mande a sua no 85-DDD 9984-6969. Vamos ver aqui, vai a rocha. Eu trabalho aqui numa copa e a supervisora tá querendo tirar o celular, querendo tirar até o radinho que tem aqui na cozinha. E eu tô pensando, Moção, como que eu vou fazer pra trabalhar sem seu programa, hein, Moção? Me fala aí, Moção, como que eu vou resolver esse problema? Eita, ah, Maria, essa supervisora tá pegando celular, tá pegando rádio. Isso não é uma supervisora, é uma trombadinha, não é não? Fia, tire férias desse lugar. E como tu disse que trabalha na Copa, só volta em 2022, vixe, na Copa do Catar. Aproveite e diga essa sua supervisora que vai se catar. Ela é mais chata que muriçoca sem escapamento. Toda vez de manhã que eu vou ligar o carro não pega, Moção. Tem que dar aquele famoso tranco. Não aguento mais, Moção. Mas não reclame não, minha potência. Um carro desse levanta uma família. Nem que seja pra empurrar de madrugada, né? Não é melhor pegar no tranco e empurrar atrás do que ter que fazer uma chupeta, né, Catraia? Ixi, você não chupeta, pior. Agora troca esse teu carro por alguma coisa que pegue. Tipo uma gripe, uma catapora. Eu não tava respondendo. Moção Notícias. Segunda parte do Moção Notícias, que você mais por dentro que de fundo em caixão. Mais uma notícia, Catraia. Ai, empresa chinesa lança modelo de celular sem botões e nem buraco de carregador. Aí tá certo, né, cara? Que botão e buraco é coisa de hemorroida. Não. Eu vi vantagem. Mais uma, Catraia. Estudos revelam que dormir é o melhor remédio para rejuvenescer. Ah, é por isso que eu nunca vi um bicho preguiça usando Botox. Tchau, au, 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 Moção. A Pitu tem uma sugestão primeira pra você apoiar os bares e restaurantes do seu bairro que fazem delivery. É o Dose Certa de Parceria. É só acessar o Instagram da Pitu, @Pitu, e conferir nos destaques. Os estabelecimentos estão divididos por estado. Lá tem toda a informação com telefone para contato, promoções e muito mais. Aí é só escolher o bar ou restaurante que fica mais perto de você e fazer o seu pedido. É simples, rápido e você ainda ajuda um negócio pequeno a passar por esses tempos difíceis. Simbora apoiar! Dose de Parceria é Pitu! Chama na grande, papai! Chama, chama, doutor. Chama, eu vou dar pra Ivone a conhecida como Mijo de Cachorro. Será, hein? Gente, ela comprou os ingressos pro show de babá, leva os pés e vou lendo. Olha aí. Alô? Opa, tudo bom? Tudo bem. Eu gostaria de falar com Ivone, por favor. Ela mesmo. Ô, dona Ivone, eu tô ligando pra confirmar a compra dos ingressos que a senhora queria do show. Qual é? Ingresso de show o quê? Tá doido? Não, porque a senhora entrou na página da internet pra comprar um ingresso pro mega show de Bob Marley, Elvis Presley e João Leno. A senhora confirma a ida pro show? Eu não lembro show. Eu vou botar a senhora como minha entrada e como ele vinha de muito longe, né, Bob Marley, os Beatles e Elvis Presley, a gente tá cobrando a minha entrada R$1.500. Ai, ei, moço, tá louco? Me diga uma coisa, eu não tô entendendo, é Dona Ivone mesmo que tá falando comigo? Ela mesmo, ela mesmo. É mesmo que o povo chama de mijo de cachorro, é?
Foi a missa teu pai, sua mãe. Missa de cachorro? É a mesma, é que morre. Nossa, era de urina, mano. Cachorro faz de mim. Homem. Você quer falar com quem? Cadê o misto de cachorro? O Marcelo tá na casa da tua mãe, lá debaixo da cama, com tua mãe e tuas irmãs, corno. Filho de corno, filho de... E misto de cachorro, tá onde? Tá lá na casa da tua mãe, tua mãe, que tá dando... Os homens lá, tu não sabe, não? Ei, tu também fede igual a misto de cachorro, viu? Procura o que fazer, que tu não tem, tesourinha. E misto de cachorro? Pega tesourinha. É a nova. A hora do Moção. O fenômeno está no ar. Zap, zap do Moção. Chama. É hora de alô, mande o seu pra cá no meu zap zap 85-DDD 9984-6969. Vamos ver os alô que estão chegando 24 horas por dia, vai, chama. Ixi, alô demais. Isso é um fenômeno, isso é um top. Isso é uma qualidade. 100% humorista, 100% alegria no coração. Aí sim eu vejo qualidade. Ô família maravilhosa. Fala, minha potência, você é a ponte de safena do meu coração. Homem desse, ele quer coach em fazer gelo de pote de margarina. Oi, busão. Aqui é a Cláudia Garcia do Tucuruvi. Valeu. Valeu, busão. Me confundiu com ônibus. Olha aí, minha galera. Deve ser porque eu sou passageiro, né? Oi, cara. A vida, né? A vida dela, né? Que ela vive correndo atrás de eu. Cheiro, sua fenômena! Você que tá mais perdida que banguela em churrascaria. Vem sim. Boa tarde, Moção! Aqui é o Raul de Fortaleza, potência! Chama, potência! Todo dia tô ligado no seu programa, Moção! Beijo, Moção! Abraço! Abraço, minha potência! Obrigado pela audiência! Esse homem aí é mais difícil que abrir pacote de biscoito puxando aquela fitinha vermelha, bicho! Inclusive, no lugar de cofre, os bancos deviam botar essas fitinhas vermelhas, que a gente nunca acha essas derrotas, né? Fala, Moção! Aqui é a Thaís de Goiânia! Bora, Thaís, sua príncipa! Ela que tem um vizinho que é mais forçado que sotaque nordestino em novela da Globo. Pense não. A mulher tá mais quebrada que carregador de celular. O Brasil é só Moção! Chama! Que um homem sem dinheiro não compra nem briga. Eu vou aproveitar com essa pra se animar, que mantém um cafezinho maratá, que é bom demais, é o melhor café que há. Ei, todo dia a hora é sagrada do cafezinho, seja na empresa, seja pra acordar, aquele cheirinho de café na sua casa. Você chega, se anima, né não? É bom demais! É muito ótimo demais, é o melhor café que há, é maratá. Na hora de negócio, na hora de reunião, depois do almoço, é um cafezinho, é toda hora, faz parte do dia a dia da gente. E toda a linha maratá é a melhor do Brasil, grão selecionado, processo rigoroso de curtir. E produção para chegar à sua mesa como o melhor café que há. Na hora do cafezinho, já sabe, a Maratá, o melhor café que há! Eu vou ligar pra Ismênia. E Lênia. Ela solta assim uns gazinhos. É a famosa buzina. Ai, meu. Essa mulher não tem juízo bom. Alô? Alô, Dona Ismênia, tudo bom? Tudo. Dona Ismênia, eu tô ligando pra investigar por que que a senhora deixou de declarar alguns itens na sua declaração do imposto de renda, assim a quantidade de roupa, de sapato, quantos carros a senhora tem, quantos quilos de filé compra por dia, tá entendendo? E eu nunca fiz, eu não tenho nada não, meu irmão, pra fazer declaração de imposto de renda. Dona Ismênia, muita gente só nega, aí depois, ó,
A senhora tá rindo, tá com alguma coisa escondendo, né? Não, eu tô. Não sabe por que eu tô rindo? Porque, meu irmão, não tenho nada, não. A gente soube que o senhor tem várias calcinhas novas compradas em Paris e não declarou. Ah, eu não tenho, as minhas é tudo usada, velhinha, que eu só compro quando... Só compro uma, duas, quando as outras já estão se acabando. Ah, mas a senhora tem um colar de rubi em casa, não tem? Tenho não. E o colar de pérola? Tenho não, não tenho nada disso. Ah, fora estudinha, a senhora não declarou que era buzina. Que história da gota? Tu vai declarar essa buzinazinha que tu tem que solta gás? Não, você vai declarar do seu? Não buzina agora não, viu? Não, uma buzininha pra soltar a catinga? Gases. Eu não vou ligar de novo, não. Liga. Tem mais. Gases, é só gases. Mas Homem. Vai tomar no c***, filha da p***. Viado safado. Acaba desmoralizado, sem vergonha. Cachorro. E buzina, hein? Se lascar, filha da p***. Fica calado aí, filha da p***. Buzina? E não liga mais não, hein? Declare que o senhor tem a buzina afogada. Desmoralizado é tu, hein, mano? Vem com já é carga de amostra. E nós? Vai embora. Lá no chat, por aqui é um K, é um B, é um osso, é osso!